Vocês vão entender. Há um segredo por trás da longevidade desses caras. Mas é algo que vocês também podem fazer. Vocês vão ver. Não está ligado em coisas que você pode comprar, mas sim atitudes que você precisa fazer. Ó, é nostálgico ver os dois juntos aqui. Ainda mais a minha geração. Nostálgico. Será que ele vai entrar no projeto também aqui? Eu falo. Se ele tomar vergonha e comer direito, vai. E treinar, ele treina direito. Treinar é bom. Não, treino ele é perfeito. E ele vem aqui, né? Disciplina com comida. Mais ou menos. Mais de semana ou mais de final de semana? O dia todo, todo dia. Todo dia a dia? Todo dia a dia funciona. Vamos tomar uma barra de chocolate de noite. Hoje? Volta à noite. Bota um docinho aí. À noite ainda, ó. À noite. Puta merda, foda. Se eu comer uma barra de chocolate à noite, nunca mais vou me perdoar. Vou carregar essa culpa. Você é um cara bem controlado. Isso é fácil. Não como açúcar há muitos anos. 2 anos sem comer açúcar? Não mais. Acho que uns 5, 6 anos. 6 anos sem comer açúcar. Há quantos anos você não come nada com glúten? Por aí também, acho que uns 5, 6 anos. Eu ganho muito mais energia cortando açúcar, muito mais. Minha energia, meu bom humor, tudo. Primeira semana, os primeiros 15 dias é calvário. Depois que o seu organismo desacostuma com açúcar, nossa senhora, melhora tudo. Melhora tudo. Pele, disposição, treino, tudo. Doce pra você, fruta. Doce é fruta e assim. Iogurte. Iogurte, mas quando assim, puxa, me deu vontade de comer um bolo. Tipo, a moça fez um bolinho de chocolate. Ah, me deu vontade de comer. Não tem problema, não. Vou comer. Entendi. Não é também. Mas você fala em adicionar açúcar? Tipo, é. Café com açúcar. Exatamente. Mas eu não como regularmente, eu não como. Assim, acho que a última vez que eu comi açúcar deve ter sido, sei lá. Não lembro. Pizza? Não, zero. Pizza nada. Pizza, queijo. Queijo? É lactose, você não se dá bem, né? Lactose, glúten e açúcar. Como é que você percebeu que lactose e glúten não te fazia bem? Isso aqui inchava. Quando eu comia, isso aqui, a parte de cima aqui fazia assim, ó. Tum. Mesma coisa. Se eu começo a comer algo com glúten, dilatação abdominal, e sabe o que eu sinto no glúten? Eu sinto um pouco de perda de energia. Parece que no outro dia eu tô cansado. É, exatamente. E eu normalmente na minha vida eu peido bastante. E quando eu botar uma lactose ou glúten, meu amigo, eu viro a usina do gás. Acabou. Ninguém fica perto. Eu viro um homem cocô. Terror. E lactose? É a mesma coisa. Estufa tudo e aí... Eu já sei, quando eu vou, vou comer num restaurante, tem uma mussarela de búfala, eu falo, vou comer um pedacinho e tal. Comeu, pronto, já é, usina de gás. Você tem quanto de altura? 1,84. Quanto você acha que você está pesando agora? Eu acho que 82,5 talvez. Cara, a sua relação peso e altura é muito boa. Você tem uma relação peso e altura. A verdade é o seguinte, né? Rodrigo, você é um atleta. Você se comporta como um atleta. Por quê? Você é preocupado com a sua alimentação. Você treina 7 dias por semana. Você é uma pessoa... Dorme bem. 8 horas. Dorme bem. Procura dormir bem. Álcool muito esporádico. Hã? Álcool muito esporádico. Não bebo. Nunca bebi. Nunca botei uma gota de álcool na boca. Zero. Nem vinho. Zero. Nunca bebi. Começa a entender o segredo da longevidade do homem tá um garotão. Nunca usei droga, nunca fumei cigarro, nada. Nada. Caramba. A minha diversão é esporte, minha família e cuidar da mente, do espírito e do corpo. É 51? 51. E você, Afonso? Mesma coisa. O único problema é açúcar, que eu gosto. Mas não bebe? Nunca bebi, cheirei, fumei, zerado também. A gente é muito parecido, assim, né? Como a gente vê a vida, o que é carreira, o que é família, o que é cuidar do corpo. Eu só dou uma derrapada com comida. Por exemplo, eu tô comendo uns 4 pedaços de pizza. Ele não comeria jamais. Ele já é mais... Segura. Talibã. A gente fala que ele é talibã. Ele é. Eu já não aguento. Eu vejo ali já... Ui! Mas, por exemplo, fritura... Gordura, se eu sentir o cheiro, me dá ânsia de vômito. Ou seja, já não faz parte da tua vida. Minha mulher adora, meu filho gosta. Eu sinto, eu já saio, não aguento. Engraçado, né? Então, assim, é uma dádiva, né? Porque que bom, né, que isso acontece. Eu não tenho que lutar contra. Agora, agora, a atividade física que você faz todo dia?
6 de semana. Porque normalmente sábado tem show, né? É o dia que eu. Às vezes tem dois num dia. Aí eu seguro a onda pra ter energia pro show. Pô, mas 6 dias por semana é coisa pra caramba. 5, 6. Pelo menos 5. Difícil ficar, sei lá, fazer 3 vezes. Muito difícil. Só se tiver muita loucura. Por exemplo, dezembro agora vai ser o mês mais difícil, porque tem muito show. Aí acho que deve diminuir um pouquinho. Bora. Bora subir aqui. Segura. Põe o dedo aqui, não? Segura, segura assim ou põe o dedo? Thiago, pode conduzir aí. Acertei, hein? Pode. Tá, 3,5, 82,3. Redução de peso concluída. Eu falei 82,5. Eu falo pra ajustar o calcanhar. Quanto deu, velho? É 3? 82,5. Cagou. Ajustar com os dedões. Pode abrir um pouquinho mais. Ô, Renato, quanto você acha que ele tá de BF? Percentual de gordura dele? 8 a 10. O que você acha? 14. 14, você acha? Eu acho 13. Faz um bolão. Faz um bolão. Sou mais otimista aqui, hein? É o último ali? Olha lá. 13? Cara, aqui falou 13. Falei 14. Acertei eu. 13. É, depois você falou 13. Travei. Você viu que eu me engano? É, mas eu sei. Mas mesmo assim é baixo, né? É baixo. Mas, posso falar? É alto para um cara que é tão abnegado de das coisas. O que acontece? Thiago, ó, vou explicar. Deixa só o Thiago terminar ali. Vamos pegar, porque não é só uma questão de percentual de gordura. A gente também tem que ver a concentração de água intracelular e extracelular. Ah. Água que está dentro do músculo e água que está no interstício. Qual que o Brasil, quando acabou o jogo, o Gerson tirou a camisa? Cara, ele está com uns 20% de gordura. O cara foi o melhor jogador em campo. Mas com um pneuzinho. Foda-se. O cara é o capitão do time. Você viu o jogo? Bota no pra você ver. Ele não devia nem ter tirado. Passou vergonha. Ele tá de camisa. Ele tá vendo muito bem sem a, com a camisa. O Rafinha, né? Tirou rasgado. Você vê que doido, você falou 9 a 10. Ele falou 14. Eu falei 8 a 10. 8 a 10. 8 a 10, você acertou em cima. 13. Mas também tem um pouco da retenção de líquido aí, não tem? Não, o líquido é outra coisa ali. Ele vai trazer o corticoide? Líquido, sério. Agora, a retenção de líquido deve estar alta. 21 dias de corticoide? Peso, ele deu 82,3. Esse é o peso dele. De massa muscular, ele deu 40,8. Então a gente tem três faixas etárias aqui, Rodrigo. Só pra você entender. Aqui é abaixo, aqui é normal e acima da média. Então o seu deu acima. Deu acima da média pra sua idade. Então isso daqui é o acima da média? A massa muscular dele. Ah, sim. Isso é fato. Isso é incrível. Inclusive eu tava explicando. Você é um cara muito forte pra tua idade. Isso é um fator muito positivo. Inclusive, hoje a longevidade está muito relacionada a isso. Quanto mais músculo você tem, mais vitalidade você vai ter. Aqui está o seu percentual de gordura. E quando a gente fala o 11, esse percentual de gordura é quando é da sua cintura para cima. Tá? E o restante fica nos seus membros inferiores. Então, se você for avaliar, 11 fica da cintura para cima e os demais, que é 13,3, nos membros inferiores. Ou seja, nas pernas, membros inferiores, ele quase não tem gordura. Onde que tá? Da cintura pra cima. Já da cintura. Exatamente. O problema é branco. Sim. E aí, o que acontece muitas vezes, o Cariano presencia muito isso. A galera acha que vai diminuir muito a ingesta de comida porque vai recrutar gordura com fonte de energia. Só que aqui na bio, acaba comprovando pra gente que muito do processo que você tem na gordura é o quê? Retenção de líquido. Porque 21 aqui, dias de corticoide. De 41,8 a 51,2, o dele deu 52,4. Tá acima. Isso aqui devia estar efeito... abaixo. Isso aqui devia estar abaixo. Isso é efeito colateral do uso contínuo dos corticoides para reduzir o processo inflamatório que ele teve no ouvido. É isso aí. E uma coisa bem legal aqui, que é um dado, né, bem legal, é a taxa metabólica basal. O que, que é isso? São quantas calorias você tem que ingerir só para estar vivo. Isso é alto pra caralho. Antes de eu falar, Carinha, quanto você acha que ele tem? Cara, o basal dele, alto, musculoso. Cara, um basal alto, 2.000, é um basal muito alto. Deu 1.911. Praticamente cravou, acertou. Só pra vocês entenderem isso. Cara, 2.000 calorias de basal, pra um homem de 52 anos, é bizarro. Se ele ficar sentado, de braço cruzado na cama dele, só pelo fato, pulmão, coração e rim, trabalhar, é
praticamente 2.000 calorias. Ele precisa de 2 hambúrgueres e 2 batatas fritas. Vai ser aí. Tá bom pra você, Afonso? Como fácil. É muito alto. Se você chegar pra mim e falar, tem 2 hambúrgueres aqui, eu não vou comer, velho. Sai qualquer. Eu vou comer o mato que tem ali. Vou comer a terra, mas eu não vou comer. E aqui tem o IMC, né? Que é a distribuição da sua altura e o peso. Então aqui a gente tem abaixo, normal e acima da média. O seu está no normal, mas quase já entrando acima da média. Então é aqui que a gente pode trabalhar para melhorar e manter acima da média. Baixou para quanto esse percentual? IMC. Baixou o quê? Para quanto? Percentual de gordura? 7. Cara, seu percentual de... Ó, eu vou fazer uma leitura e o Thiago aqui que não me deixa mentir. Ó, Afonso, pega essa aqui, pessoal. Cara, você é surreal para tua idade. Surreal. Mas... pelo nível de abnegação que você tem, pelo foco que você tem, pela forma com que você conduz o seu corpo como uma máquina, dá para melhorar muita coisa, dá para ser muito melhor do que você é. Sabe por quê? Porque o que você faz, ninguém faz, de não comer açúcar, de não comer lanche, de não comer pizza, de não beber álcool, de não ter nenhum tipo de vício que prejudique a sua saúde. Seu vício é isso aqui. O Cícero me acompanha há muitos anos, ele sabe. É zero, zero, zero. É isso. E treino sério, né, Cícero? E treino sério. Hora do treino é sério. Não tem, tem graça. Ao longo desses 6 anos, acho que a gente ganhou uns 6 a 8 quilos de massa muscular. Foi 78 quilos para 82. Muita massa. Era muito magro. Compridão. Corpo de nadador. Corpo de nadador, exatamente. Você acha que, olhando aí, você acha que ele come pouco hoje? Não, não. Eu vou te falar o que acontece. E o Cícero está aqui do lado, ele vai concordar comigo também. Existem grupos musculares que o Rodrigo, durante esse período, não deu ênfase. E talvez não tenha dado ênfase porque... por conta do dia a dia, ele acabou cuidando de outros grupos musculares. Então, por exemplo, perna, posterior de glúteo, posterior de coxa, glúteo, que são músculos que aumentam também a sua longevidade, que melhoram a estabilidade do seu corpo, melhoram a estabilidade do seu joelho. Então, um glúteo bem forte é um joelho mais forte. E a prova que eu treino tá ali, ó, a perninha ali, ó. Então, ó, isso aí, ó. Tá, isso aí, é. É isso. Cara, 4x10 pesado. Aqui tem... 40, 60 e 160 quilos no leg press. E força. Peitoral e linha de cintura. Eu acho que são as três coisas. Legal, corpo legal. A perna tá começando a ficar legal. Eu pego uma gripinha, a perna fica assim, ó. Inclusive a bioimpedância ele dá um estipulado de 1730 a 2032. É a normalidade que ele tem que estar para utilizar a gordura como fonte de energia. Dele deu 1911, então um pouquinho a mais que acelera, ele já ultrapassa esse limite. Por isso que muitas vezes a galera entra para musculação para poder aumentar a massa muscular e acaba perdendo a massa muscular, justamente porque a ingesta calórica não está compatível. É, e eu estou numa fase que eu tenho que treinar muito, tá? Bora testar você. Eu tenho que treinar muito, muito, muito para ganhar massa muscular. Muito, muito mais do que... A nossa proposta de treino vai ser uma proposta totalmente diferente do que você está acostumado, justamente para tirar você do efeito platô. Você vai treinar mais alguns músculos e a gente vai... E nós vamos, na mesma qualidade de alimento que você consome, a gente vai mexer um pouco na estrutura. Talvez a ideia seja você comer alguns alimentos que você não está acostumado a comer, mas, acima de tudo, a gente fazer um trabalho de musculação diferente. Para complementar, inclusive, agora que você está fora da calistenia. Sim. E quanto ele cadastra, Afonso, Renato? Final do projeto, você e o Rodrigo mergulhando aí os dois sacados. Meu Deus do céu. Interessante isso. Ele parece um lago, né? É. É muito lindo, cara. É uma praia, na verdade. É uma praia. Ele entra tirando as folhas. Rodrigo, tem peixe aqui ou não? Cara, a sua piscina, você fez ela no formato de praia, né?
É areia no fundo. É areia no fundo? É, o fundo é areia. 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 O fundo é areia. É areia de duna? Não, areia é areia normal. Areia mesmo, areia de praia. Normal, areia é aquela areia calcária, né? Bem levinha. Cara, que legal. Legal, né? Não, muito diferente. Quanto tempo você mora aqui já? 6 anos. Bastante. Muito tempo já. E por que Alfa? Ah, cara, tranquilidade, né? Tranquilidade, sossego, família. A gente veio pra cá, eu aluguei a casa aqui, ficamos 6 meses aqui pra ver se ia adaptar. Adaptou, adoramos. Antes você morava na onde? Morava na Vila Mariana, no apartamento. Ah, aí vim cá, bem central de São Paulo. Aí vim pra cá. Quanto tempo pra chegar no trabalho? 35 minutos, meia hora. Tranquilo. Mais perto, às vezes, do que se eu morasse em São Paulo. Se eu morasse no Morumbi, pra ir pra Record, por exemplo, ia levar uma hora. Record fica onde? Na Barra Funda. Na Barra Funda. Ah, não, é verdade. Faz sentido. Né? Eu gosto de jogar fora. E aí?